Alexandre XRE 300. Estamos chegando aqui em Bezerros. Estamos em Bezerros, terra dos papangus. Aí vai subir logo, né? Pra Serra Negra? É. Tá feio. É vindo confortável, porque é. Tem uma fila no apoio. É aqui que se apoia, né? E aí? Vai com fogo. Olha aí os papangus. Sinta o aroma do interior. Sinta o aroma do interior. Ali em frente, tem errada não. Daqui pra lá é só em frente. Thank you.
31 graus. E aqui chegamos à Serra Negra. O carro tá saindo. Tá pensando que é fácil equilibrar essa moto, né? Lobos de Aço.